Olá, bom dia! Quem está com as contas em atraso pode aproveitar o mutirão de negociação de dívidas até quinta-feira em todo o país. Novo saque do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço de até mil reais pode ser feito até dezembro. Mais de 40 milhões de trabalhadores devem ser beneficiados. E veja também, serviço de telefonia pré-paga recebe melhor avaliação em pesquisa da Anatel sobre serviço de telecomunicação. Terça-feira, 29 de março de 2022. O Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. Quem está com as contas atrasadas pode aproveitar o mutirão de negociação de dívidas que vai até esta quinta-feira, 31 de março, em todo o país. Escola, plano de saúde, luz, água, telefone. Com tanta conta para pagar, muitas vezes o consumidor apela para o cartão de crédito. Você acaba comprando e, e na hora de, de pagar você vai ter que parcelar o cartão. Mas essa ajuda para a hora do aperto pode virar o vilão do orçamento. A Giovana já atrasou para pagar a conta do cartão de crédito e teve que ligar para o banco para renegociar a dívida. Liguei e aí eles fala para poder parcelar a fatura. Situações como a dela são cada vez mais comuns. Uma pesquisa da Federação de Bancos mostrou que em fevereiro a proporção de famílias com dívidas em atraso foi a maior dos últimos 12 anos. 27% não pagaram as contas em dia. Para ajudar esse público a sair do aperto, os bancos, em parceria com o Banco Central e a Secretaria Nacional do Consumidor, organizaram um mutirão até o dia 31 de março, quem acessar o site consumidor.gov.br pode saber exatamente quanto está devendo e negociar para pagar a dívida com desconto. A renegociação vale para pessoas físicas que têm dívidas com bancos ou outras instituições financeiras e que não possuem bens como garantia. Para renegociar é preciso acessar a plataforma consumidor.gov.br, inserir os dados pessoais e fazer uma proposta ao banco. Cerca de 80% das negociações têm sucesso. Todas as instituições financeiras fazem parte da plataforma e precisa procurar a instituição financeira contra a qual ele deseja reclamar, contar o problema dele, fazer o pedido dele e aí a partir desse momento a instituição financeira. Tem 10 dias para responder à demanda dele. Além de ajudar na negociação de dívidas, o Mutirão oferece um bem valioso a educação financeira. Para evitar que essa dívida chegue num montante impagável lá na frente, quanto antes você puder é, renegociar essa dívida, melhor. E o novo saque do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço de até R$ 1000 pode ser feito até dezembro. 42 milhões de trabalhadores vão ser beneficiados, são cerca de 30 bilhões de reais injetados na economia. O valor do crédito automático é de até mil reais por trabalhador. O calendário do saque tem início em abril e vai até 15 de junho, de acordo com o mês de nascimento. Por exemplo, quem nasceu em janeiro terá o dinheiro disponibilizado em 20 de abril, quem nasceu em fevereiro, em 30 de abril e assim por diante. O pagamento será feito pela Caixa Econômica Federal via aplicativo Caixa Tem e creditado na conta-poupança digital do trabalhador. A retirada pode ser realizada até o dia 15 de dezembro. O valor pode ser transferido para outras contas bancárias. Quem preferir, pode fazer o saque nos terminais de autoatendimento da Caixa e nas casas lotéricas. Para este economista, uma das vantagens é usar o dinheiro para pagar dívidas. Se as pessoas forem utilizar esse dinheiro para pagar dívida, é vantajoso. Por quê? Porque o rendimento que dá no FGTS é muito pequeno, é menor do que na poupança. Então, se ele vai pagar um juro que seja de 1% ao mês, que não existe, mas que seja 1%, dá muito mais de 12% ao ano, é interessante ele amortizar. E é o que a maioria das pessoas decidiu fazer, pagar as contas. Se eu fosse sacar o dinheiro, e ajudar eu a terminar de pagar as minhas dívidas, a minha faculdade, que quero continuar. Quero que tal algumas dívidas pendentes, né? Que tal a minha casa, pagar umas parcelas, já adiantar, né? O trabalhador que não quiser receber o crédito deve acessar o aplicativo FGTS ou se dirigir a uma das agências da Caixa Econômica Federal. Se o dinheiro já tiver sido debitado, o trabalhador pode pedir para desfazer o crédito automático. O prazo para isso é até o dia 10 de novembro. Se o trabalhador não movimentar o crédito feito pela Caixa na Poupança Social Digital até 15 de dezembro, os recursos voltam para a conta do FGTS. E o Brasil registrou a maior arrecadação para o mês de fevereiro desde 1995. O dado é da Receita Federal e quem comenta é Ricardo Caldas. Bom dia, bom dia a todos. O nosso tema de hoje é a arrecadação federal. E para tratar de um tema tão importante, nós preparamos uma arte para você, telespectador, feita pela nossa equipe de produção. O que, que nos diz a arte? A arte nos diz que eh, em fevereiro a arrecadação federal é. Eh, Cresceu em torno de 5,2%, quase 5,3%, chegando a. Algo em torno de 148,6 bilhões, que é considerado, em termos de arrecadação, o melhor mês de fevereiro desde 1985, ou seja, em quase 30 anos. Se nós somarmos a arrecadação de janeiro e fevereiro, chegamos a um valor de quase 384 bilhões, o que representa um acréscimo de 12,9%, quase 13%, em relação ao mesmo período de janeiro e fevereiro do ano passado, né, de 2021. Isso demonstra que a nossa economia está em movimento, ao contrário do que a afirmam muitos economistas. Falando em crescimento, nós temos aqui, nós trouxemos para você, telespectador, a expectativa de crescimento do mercado, baseado no boletim Focus, e aí nós temos, então, uma expectativa de crescimento de 0,5% ao longo de todo esse ano. Já... Para o Ministério da Economia, de acordo com o Boletim Macrofiscal, o último publicado, é, a expectativa de crescimento é de 1,5% da economia. E já para o Banco Central, é, há uma expectativa intermediária de um crescimento para este ano de algo em torno de 1%, que talvez seja o valor mais é, provável, que é o valor intermediário entre a expectativa do Ministério da Economia e a expectativa do mercado. Essa é a informação que nós temos para você hoje. Continue conosco e tenha um ótimo dia. A Anatel divulgou os resultados de uma pesquisa que mede a satisfação dos serviços de telecomunicações. Cerca de 82 mil pessoas foram entrevistadas e a pesquisa é realizada desde 2015. Perda de sinal, falta de cobertura. Essas são reclamações comuns quando o assunto é o serviço prestado por operadoras de telecomunicações. Já tive muitos problemas, né? Tanto é que eu já mudei de operadora várias vezes, mas os problemas são os mesmos. A insatisfação dos consumidores foi registrada pela Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, que divulgou o resultado da pesquisa de satisfação e qualidade percebida. Foram ouvidos quase 82 mil consumidores no segundo semestre de 2021 sobre os serviços oferecidos por nove operadoras. A pior nota ficou com o serviço de banda larga fixa, com índice de satisfação geral de 6,88. Em seguida, ficou TV por assinatura, com 7,13%, e telefonia fixa, com 7,37%. As melhores avaliações foram da telefonia móvel pré-paga, com 7,82%, e telefonia móvel pós-paga, 7,39%. A partir do ano que vem, a Anatel deve distribuir um selo de qualidade para as operadoras, com base em indicadores técnicos, de reclamação dos consumidores e de qualidade percebida. O selo deve ajudar os consumidores na hora de escolher qual operadora contratar. A partir desses três grandes elementos que a Anatel pretende, a partir de 2023, ter um selo de qualidade. Que será um selo público, que será uma forma tanto de Anatel prestar contas de como o setor tem caminhado, evoluído, mas também uma forma de entregar novas ferramentas aos consumidores para comparar os serviços entre as prestadoras. Os usuários votaram e escolheram as melhores empresas aéreas e aeroportos do Brasil. É o Prêmio Aviação Mais Brasil 2022. Pontualidade, acessibilidade, satisfação no atendimento e operações aeroportuárias. Esses foram alguns critérios avaliados pelos usuários na hora de escolher os melhores aeroportos do Brasil. Os vencedores receberam o prêmio Aviação Mais Brasil do Ministério da Infraestrutura. Ao todo, 50 mil viajantes foram ouvidos em uma pesquisa durante o ano passado, e 17 premiações foram distribuídas em seis categorias. A empresa Azul Linhas Aéreas foi eleita a mais pontual e de mais qualidade. E Florianópolis levou o prêmio de melhor aeroporto do país. O secretário executivo do Ministério da Infraestrutura, Marcelo Sampaio, disse que a meritocracia é o caminho do sucesso e que o governo vai continuar investindo nos aeroportos brasileiros. O modo de transporte que tem o poder de conectar esse país é a aviação civil e é por isso que nós investimos mais de um bilhão de reais através da Infraero nos nossos aeroportos regionais nesses últimos três anos e é por isso que nós estamos chamando e convocando o setor privado para participar dos nossos leilões de concessão fizemos a quinta rodada neste governo a sexta rodada e agora vamos ter a sétima rodada de concessões o governo federal vai selecionar uma empresa de consultoria para criar um método de medir as emissões de carbono no setor agropecuário do país. A expectativa é de, que seja, é de que até abril seja publicado o edital. O objetivo é criar mecanismos para incentivar os produtores a utilizar o sistema sustentável de integração lavoura-pecuária. O pecuarista Giocondo cria 1100 cabeças de gado para corte e produz soja. Há 10 anos ele vem apostando no sistema de integração lavoura pecuária para renovar a pastagem, recuperar o solo e assim melhorar a produção e a lucratividade. Você tem que fazer opção para um sistema produtivo onde esse solo tenha cada vez mais vida e possa oferecer um dinamismo cada vez maior. O Brasil criou a anos, o plano ABC de emissão de baixo carbono. De lá para cá, foi possível produzir carne e leite em 72 milhões de hectares, com a redução da emissão de 162 milhões de toneladas de gás carbônico na natureza. Mas a meta até 2030 é reduzir 1 bilhão de toneladas de CO2. Integrar com lavoura, pecuária, floresta. Permite um efeito positivo e sinérgico, eh, trazendo uma maior sustentabilidade para os sistemas de produção. E para incentivar ainda mais a redução de emissões de carbono, o Ministério da Agricultura e o BNDES assinaram um acordo de cooperação para fazer um estudo e criar mecanismos para viabilizar a produção sustentável de carne e leite no Brasil. O BNDES e demais bancos públicos e privados. Serão capazes de usar essa informação no seu dia a dia, na sua forma de precificar risco, na sua forma de precificar retorno social. Só com essas tecnologias é que a gente vai ter resposta imediata quando tiver algum tipo de ataque à nossa pecuária, à nossa agricultura. E a edição extra do Diário Oficial da União desta segunda-feira trouxe a exoneração a pedido de Milton Ribeiro, que estava no comando do Ministério da Educação desde julho de 2020. A exoneração foi comunicada ao presidente Jair Bolsonaro por meio de uma carta escrita pelo ex-ministro. Ainda não foi anunciado o nome do novo titular da pasta. O governo federal oficializou a indicação de Adriano Pires para a presidência da Petrobras em substituição ao general Joaquim Silva e Luna. Adriano Pires é economista e já foi superintendente de abastecimento e importação e exportação de petróleo da Agência Nacional do Petróleo. A nomeação dele passará a ter efeito a partir da confirmação pela Assembleia Geral Ordinária da Petrobras em 13 de abril. Para rever as reportagens de hoje, acesse as nossas redes sociais. Para você, um ótimo dia e até amanhã.